eu sempre questionei essa situação de atenção básica numa região que não é possível prestar apenas atenção básica. Ana Caroline faz parte do programa Médicos pelo Brasil. Ela é indígena tupiniquim de Aracruz, no Espírito Santo, e a única médica da Unidade Básica de Saúde da região de Auariz. Lá, atende Yanomamis todos os dias, principalmente crianças. E basicamente, o que vem de alimento para os pacientes, segundo o distrito, é feito através de doação. Mais de 80% das crianças estão em estado de desnutrição. A falta, a gente fala que a falta de. Sempre falta alguma coisa. Na última quinzena foi bastante dramática para mim. Eu cheguei a ter vontade de desistir do distrito. Porque. Desculpa, até fico meio emocionada.